É um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é nove, é dez. É Gradiente. Em 10 pagamentos, sem juros. É 10 vezes melhor comprar. Gradiente, o som que embala. O som que emociona. Em 10 pagamentos, sem juros. Mas é por pouco tempo. Gradiente, agora em 10 pagamentos, sem juros. A partir de 32 mil mensais, você pode ter o seu Gradiente.